Você já sentiu que, por mais que se esforce, o dinheiro simplesmente escapa das suas mãos? Já teve aquela sensação de que existe algo invisível te bloqueando de prosperar, mesmo fazendo tudo certo? Talvez o que esteja impedindo o fluxo da abundância não seja o mundo ao seu redor, mas sim memórias profundas, crenças, traumas e padrões inconscientes que se repetem como ciclos silenciosos. Hoje, com amor e intenção, nós vamos limpar essas memórias. Você vai ativar a energia do Ho'oponopono, uma oração havaiana poderosa de cura e libertação. Vamos abençoar o dinheiro, curar a sua relação com a prosperidade e permitir que a abundância volte a fluir livremente na sua vida. Respire fundo. Coloque a mão no coração e repita comigo com fé e presença. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. O dinheiro é abençoado. E ele vem a mim com facilidade, amor e propósito. Vamos começar as 108 repetições do dinheiro abençoado. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor.
Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo.
Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor. Me perdoa, sou grato, eu te amo. Você acaba de liberar memórias que bloqueavam o fluxo da prosperidade. Sinta a leveza, a paz e confie. O dinheiro abençoado já está a caminho. Repita essa prática sempre que sentir necessidade, porque cada vez que você cura, você atrai. O universo ouve, responde e se alinha com a sua nova vibração. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Gratidão por estar aqui. Que a abundância te encontre, te envolva e nunca mais te deixe.